Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um episódio de... Meltou! Esse é um jogo, Gabi, que o pessoal já pediu bastante pra gente jogar aqui no canal. É verdade, eu nem sei como é que ele funciona. Vou descobrir agora. É, a gente vai descobrir como funciona o jogo do gatinho, né, Gabi? Isso. Como a gente gosta bastante de gato, temos dois. A gente resolveu jogar aí esse joguinho pra ver como funciona. Vamos ver, abre ele aí, Shi. Olha lá, Gabi. Ah, olha só. Tá chegando... tá chegando num balão. Um balão? Gato voa. Tá aí dentro? Ih, coitado, não consegue sair. Tom. Fofo. Como bebê. Bebê. Tudo Oi. Bom? Gostou da gente? Ah, dá pra fazer carinho, Gabi. Faz carinho. Olha lá, ó. Ah. Ele gosta de carinho. Deixa eu fazer também. Faz. Oi. Nunca mais vai parar agora? Para, né? Chega, né? O que mais que você sabe fazer? Você é carente, hein? É. Antes da gente continuar vendo o que mais o Tom faz, vamos fazer o desafio do like. O desafio do like de hoje é você deixar o seu like aí pra gente em 10 segundos. Mas são 10 segundos de uma maneira muito diferente, Gabi. Na verdade, não são 10 segundos. Não. É muito menos. Mas a gente conta até 10, né, Gabi? Até 10. E aí você tem que deixar o seu like, certo? Confuso, não? Mas deixe o seu like, tente. Então vamos começar. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou! Conseguiu deixar o seu like? Então escreve nos comentários para a gente saber! Viu como foi rápido? Eu falei. Alô. Ó, Gabi, tá mandando levantar aqui agora, ó. Olha lá. Nossa, que isso? Nossa, Xi, não solta! Gente! Tadinho! Mas ele gosta de... Olha lá, Gabi, aqui, ó, aqui embaixo tá fazendo uns negocinhos, ó. Eu achei uma coisa estranha. Gato não cai de pé? É, mas esse é pequenininho, né, Gabi? Ah, tadinho, deixa eu ver se ele vai... Ó, ó como ele vai alto, cai de pé. Cai de pé! Era uma brincadeira, já passou agora, tá? Tá. Aqui, vamos ó. Voar de novo, não. Mas... Não! Não, tô brincando, tá bom. Ai, Gabi! Ai, o que você tá fazendo? Você puxou meu dedo, tadinho. Aqui, ele tá com fome, ó. Tadinho. Vem. Tinha um rato ali? Tinha. Precisamos dedetizar essa casa, hein? Deixa o gato crescer. Ó, Gabi, aqui no começo ele vai ensinando, tá vendo, ó? Ah, vamos dar cenoura pra cenoura. Ele. Cenoura. Ah, já encheu. Gostou? E tá o que isso? Não gostou? Ah, ele quer no banheiro. Quer no banheiro! Ele tá apertado. Cadê a caixinha de areia? Não tem caixa de areia? Não tem caixinha de areia, Gabi. Acho que ele vem aqui, ó. Sério? Ele é... Nossa! Ai, que bonitinho! Olha o rato, olha o rato. Deixa o Tom ver esse rato pra você Deixa. Ver. Ah, já ficou com sono, Gabi. É porque ele é bebê, né, Xi? É soninho, tá soninho. Aí fica com sono rápido. Ah, e coloca ele na cama então, né, Gabi? Isso, vai pra caminha. Vai naná. Vai dormir. Ah, tem que apagar. Caramba, ele tem uma cama melhor que a minha. Nossa, que legal, Gabi. Boa noite, Tom. Ah, podemos dar um nome. Como vai ser? Um nome pro nosso gato. Gatom. Não gostei, não. O nome dele pode ser Gato. Caramba, hein? Gatom. Eu disse isso, você falou não. Não, não disse. Eu disse? Não disse. Ah. Esse é o melhor nome que eu podia ter pensado. Deixa Gatom. Eu falei isso. Ok. Olha lá, Gabi. Olha o rato. Acordou o Gatom. Ele viu. Ó, Gabi, nós subimos um nível, hein? Subimos. Certo. E tem um avião aqui, vamos ver o que que faz. Que isso? Eles viraram amigos, ah, viu, Gabi? Eles viraram amigos. Eu achei que o Gatom ia comer ele. Não, vamos colocar o Gatom aqui, Gabi, no avião. E agora? O que que é isso? São jogos. Clica numa cestinha. Tá mandando clicar naquela cestinha. Cliquei, o que que acontece? Ganhamos uma cesta. Dentro dela tem cartas. Cartas de frutas. Ok. Certo, pega. Pimenta ou maçã? Clica, Gabi, tá mandando clicar. Isso, é os dois. Ah, eu ganhei os dois? Ganhei cinco moedas? Cinco moedas. Pouca moeda, hein? 20 estrelas. A gente não sabe pra que serve, né? Então, o que que eu vou fazer com a estrela? Ele é um gato, gente. Roupa de nadador. Ah, que bonitinho. Gato nem gosta de água. Roupa de nadador. Ficou bom. Que bonitinho, balançou o rabo. Ficou bom, mas... Ai, bati nele. Nossa, desculpa. Por que você bateu na barriga dele? Eu não sei, cara. Deixa ele com essa roupinha. Achei que ficou bonitinho. Preciso de acesso ao microfone para ouvir você. Gatom. Oi? Ah, ele ouve? Ele ouve, Gabi. Oi, gato. Oi, gato. Ah! Você tá ouvindo a gente? Ele fica imitando a gente, Gabi. Ah, você acha que é bonito imitar as pessoas? Gente, gato, você acha que é bonito imitar as pessoas? O rato também tá me imitando. O rato também tá me imitando. Nossa, ele tá muito sujo, Gabi.
sabe. Porque caramba! Não, para de ouvir a gente, vai tomar banho. Mas vai. Você tá parecendo mais cachorro do que gato, cachorro que se suja. Mas o que, que eu faço agora, Gabi? Vamos tem dar outras um banho. Coisas, não tem banho aqui, ó. Como não, Xi? Banheiro? Não tem, tem banheira. Então, ah, tá. Taca ele lá no... Ixi, ei, não quer ir, Gabi. Vai. Vai, vai. Olha, tá até saindo uns negócios. Olha o que eu faço para com ele. Vai. Leva onde eu quiser. Coloca ele ali. Ah, que legal. Gabi, para, ele tá ficando tonto. Não tá, ele gosta. Ele não gosta. Ele tá se divertindo, Xi. Quem falou? Não se preocupa. Ah, ah, desce daí. Ai. Gabi, deixa que eu ponho ele pra tomar banho. Faz bagunça, hein? Olha, o sabonete de foguete. Que... que da hora. Vou lavar o rato também. Ah, não dá. Agora aqui, ó. Credo, tem ranho no nariz dele? Ih, mas tira você, Gabi. Eu não. Não, tira, tira. Ah, Xi. Tem que tirar o ranho. Gente, não sai. Não é assim, né, Xi? Tem que lavar. Tô com nojo. Como é que lava o ranho? Joga. Não foi, Gabi. Ai. Mel? Vai esfregar mel no nariz? Ele tá doentinho, Gabi. Nossa, eu nunca limpei nariz com mel. Não é pra limpar, é porque ele tá doentinho, eu acho. Que loucura, limpar nariz com mel. Ah, cuspiu. Nossa, que mal educado, hein? Da injeção. Não, ele não tá precisando, tadinho. Beleza. Será que ele quer fazer xixi? Ganhamos um presente. Xi, toma cuidado com o gato, não leva ele de qualquer jeito. Também o gato... Eu tô fazendo outra coisa, Gabi. Número 2. Isso. Depois de tomar banho, gente. Que bonitinho, né? Ele nem deu descarga. Vamos analisar aqui embaixo o que, que ele tá precisando. Ó, ele tá com um pouquinho de fome. Ele tá com vontade de dormir, mas tá nem na metade ainda. Uhum. O que ele mais tá sentindo falta agora... É de brincar. É o avião. Joga ele lá no avião, é isso? Não. Aqui, ó. Aqui, tem ó. Tem outra coisa pra brincar. Vamos jogar ele aqui. Gabi, não joga ele aí. Foi é só clicar. Aí, ah, ó. O tá. Que tem que fazer? Pega isso aqui e dou pra quem? Pro rato? Mas é o Tom que eu tô cuidando, não do rato. Que isso? Que isso? Ah, Gabi, aqui, ó. Controle, não é? Oh. Oh, oh. Ah, tem que deixar ele no meio, Xi. Não é? Não eu acho que é isso. É muito difícil esse jogo. Nossa. O que você fez, Gabi? Não sei. Ah, eu falei, tem que deixar ele ali, Xi. Vai, vai, vai. Vai, Gabi. Eu tô tentando, vai, eu tô tentando. Acabar. Ih, acabou. Nossa, você é péssimo nesse jogo, você hein? Você que é ruim no jogo, Gabi. Vamos ver se o Tom já ficou O Tom ficou, ficou mais feliz. Não, não. Não ficou também. Tom, né? Vai brincar, vai. Eu tenho mais o que fazer, vai. Gabi, mas isso não é pra brincar. Clique ali, ele pegou uma caixa, Gabi, de presente. Pegou, é? Ah, um monte de carta. Nossa, vai ganhando um monte de coisa, Gabi. Acho que dessas coisas a gente vai precisar depois, hein? Certo. Ó, ah, um trenó. Trenó. Eu não sabia que ele era Papai Noel. Gatom. Temos um novo trenó pra você. Um presentinho. Papai e mamãe comprou presente. Cadê? Sumiu. Ih, perdemos o Tom. Vamos ter que arranjar um cachorrão agora. Gabi, vamos dar um alimento pra ele, ó. Olha lá, temos alimentos aqui. A gente brincou com ele e o aviãozinho ainda nem chegou na metade. Gabi, tem coisa na geladeira? Não, Xi, você só pensa em comida, não é pra dar comida agora, claro não. Claro que é. Olha como a gente tem bastante moeda e as coisas aqui pra comprar, Gabi, bem, ó. O que estrela. Gato gosta? Gato gosta de peixe. Peixe? Dá peixe pra ele. Não tem peixe aqui, não. Que triste. Não tem peixe. Ali, Gabi. Temaki. Não. Mas olha quanto são, Gabi. Nossa, não. Dá uma coisa bem barata pro gato. Vamos. Até vamos, porque ele é filhote. Vamos dar o que tá em cima da mesa, Gabi. Que tem boa. A opção. Ou uma pimenta. Pimenta. Ou uma laranja. Certo. Dá laranja. Dá laranja. Agora temos ou uma pimenta ou um alho. Dá laranja. Não. Ah, não tem mais. Vamos dar... Aqui. Pimenta, alho ou uva. Acho que tá claro qual que é o melhor, né? O alho, né? Pimenta. Não! Dá pimenta. Dá pimenta. Gostou, bebê? Ah, gostou. Até queimou o rato. Gabi, tem mais, ó. Ou o alho, ou a uva, ou o cupcake. Sim, vocês têm que entender uma coisa nesse jogo. Esses bichinhos não é igual você, que gosta de sair comendo tudo que tá ali no jogo. Eu vou dar uva. Não! Olha aqui, já tá completo. Ah, já tá? Faz tempo. E eu tô gastando aqui alimento, tá Gabi. Tá gastando, ele quer brincar. Vamos não, fazer brincar ele brincar. Não, é aqui, ó. Aqui que é brincar. Vamos ver o que tem na caixa. Olha lá. Vai, Gabi. Deixa comigo. Joga basquete. Deixa comigo, eu sou bom. Errou. Errei. Agora é minha vez. Nossa, foi pior que a minha. Deixa que eu vou. Sexta! Uma! Agora aqui. Aê! Ah, boa! Eu. Errei. Eu. Ai, que ruim. Aqui, ó. Vai, vai, vai. Agora é minha vez. Ixi. Eu acerto pra você. Quase quebrou a janela. Esse caramba. Jogo é muito difícil, Gabi. É muito, não tá no nosso nível. Não tá. Caramba, velho, não consigo acertar mesmo. Preciso chamar uma criança pra me ajudar.
Aê, acertei, finalmente. Vamos finalizar com 5. Acaba cinco. Nunca mais? Acho que acaba só quando você... Aê! Estamos cuidando bem do nosso gato. Estamos cuidando bem do gato, Gabi. É isso aí. E, é claro, pra finalizar, vamos dormir, porque ele tá precisando de um descanso. Isso, já tá na metade, né? Coloca ele na cama. Vem, gatinho, vamos para a cama. Ó, eu vou te levar para a caixa, porque gato dorme dentro de caixa. Dá pra tirar essa caixa daqui? Não dá. Tinha que dar, né, Xi? Gabi, o importante é que ele tenha a caminha dele, que é só desligar a luz. Quer que eu avise quando acordar? Não, pode deixar que eu te chamo, tá? Eu sou seu pai. Foi dormir? Foi dormir. Ah, o ratinho dormiu do lado dele. Eles são melhores amigos, Gabi. Olha que a gente só pegou esse gato pra dar um fim no rato. É. E eles acabaram virando melhores amigos. É melhor não deixar o gatom com fome, senão com certeza ele vai querer comer o rato. Isso. E o rato tem nome também. Vai ser Raton. É criativa, viu? Bastante. Por isso que esse canal tem o seu nome. É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse jogo. Escreve aí nos comentários se você quer que a gente continue e o que, que a gente pode fazer aqui com o Tom. Beleza? Gatom, por favor. Desculpe. E agora, vamos para o momento dos beijinhos? Vamos! Beijos para Giovana. Legal! Beijos para arroba Vitória Vieira de Jundiaí. Boa! Beijos para Juliana Souza Reis de Ceilândia, Brasília, Distrito Federal. Legal! Mua! Super beijo para todos vocês. Obrigado por terem assistido o vídeo. E não esquece de seguir a gente lá no nosso Instagram também, que é arroba Gabriel e Shirley Oficial. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!